Sem as mãos no patinete. Diga aí. Você que não sabe, não passa em casa. Deixa eu só ajeitar aqui que o negócio tem pirado, bicho. Vai destruir o troço, guri, cara. Vai dar morte, cara. Quer matar, né? Olha. É assim, ó. Agora de costa. Quebrado. Embora. Mais aulas depois no segundo capítulo de aulas.